Oi, oi, tudo bem com vocês? Eu não gosto muito de ficar aparecendo em vídeos, mas eu quis deixar um recadinho para os amigos e amigas que têm acompanhado só na caixa e avisar que já já vai estar saindo um kit novo, tá bom? Uma caixinha nova. E essa caixinha, ela vai vir com atividades que estão ligadas a história da música, a compositores, a um pouco dos estilos e dos gêneros musicais. Espero que possa ajudar vocês, auxiliar no trabalho que eu sei que vocês têm feito já tão bem. Porque nesses dias que nós estamos vivendo, estamos precisando encher o mundo mais ainda com música, né? Esse mundo que anda tão mal educado, tão cheio de bárbaro, e a música pode encher os corações e a vida de mais alegria, mais amor e mais luz. Um beijo.